Nesse poço aqui. Ah, não, mas Rafael, para. Você não quer de um pescar, não? É, não. Só uma merda com cabeça. Tá bonito aqui, hein? Chique, hein? Bora, bora. Bora pegar um piau. Você já pegou esse? Nenhum. Ah, você não tá pescando. Você é um burro, Miguel. Eu já peguei um pra lavar grandona, peguei um bate, você não pegou nada, você não tá pescando. Você ia aprender a pescar, você não tá pescando, né? Moleque vai beber, você não sabe pescar. Moleque burro, não aprende a pescar, meu filho. Corre, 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 corre! Corre! Que moleque, filho da mãe! Aqui, corre, corre! Ah, não, hein? Olha o Jucurinho! Ai, pescar com gordo medroso é bom. Ô, oh, brincadeira. Pode passar, mas não deixa o Jucurinho, vem. Não, só não. Olha que é a vara. A vara, sei lá. Perdeu a vara, seu burro? Pra onde, Sani? Vai, mas deixa o Jucurinho, não. É certeza? Ô, oh, para com isso. Eu vi a cabeça minha ali, ó. Vai, eu tô falando sério, eu tô falando sério. Sério, não, não. Eu dei um susto brincando, mas tem uma sucuri aí. Ó, ó, tá aqui no canto, tá aqui, ó, calma, corre! Corre! Vai, vai! Vai! Ike! Ô, trouxa, olha aqui, ó! Agora,